Acordei hoje, menina, 6h32, ansiosíssima. Hoje a nossa programação tá um pouco diferente, que vai ser 10 horas, vamos sair daqui. Agora já tá indo a 9. Fiquei enrolando no celular, conversamos muito quando acordei. Acordei 6h32, como eu disse. Tô aqui me arrumando, já terminei, bem na hora que eu queria. Tem bom brinco, gente, olha esse brinco maravilhoso, da Tomás Rabelo. E agora eu vou pôr este brinco. Mostrei vocês meu penteado. Pra quem não tá entendendo nada, corre pra assistir os outros vlogs. Estou aqui em São Paulo. Hoje é o segundo. Hoje é o segundo dia de seminário Mary Kay. Nossa, meu dente tá sujo. Hoje é o segundo dia de seminário Mary Kay aqui. Hoje é o dia de realeza. As nacionais vão entrar no tapete vermelho. E a gente, amiga? A gente vai estar lá aplaudindo. O próximo vai ser a gente que vai entrar. Olha esse brinco, que lindo. Ai, é isso, gente. Agora a gente vai tomar café da manhã. Vem cá, Lu. Olha como que a bicha tá maravilhosa. Dá bom dia pras meninas Bom quando você dia, não minha aparece. linda. Mostra seu iluminador, Você não Lu. existe, não. Olha o iluminador. Dá até vergonha ficar perto de uma pessoa dessa, Não, tá né? de graça. Vambora, estou com fome. Bora, bora, bora. Que ontem eu não almocei, ontem eu não jantei. Tava muito cansada com o meu que tinha. Hoje eu vou despedir do mundo. Vambora. Lu, mostra nosso look. Hoje o nosso look está bem consultora, né? Só que a gente é uma consultora diferente, gata. A gente é consultora beautiful. Esse vestido meu aqui você já conhece, né? Que é pretinho. Só que eu tô sem sapato, mas ignora. Eu vou pôr depois. E o da Lu, fala do seu look, Lu. É, o vestidinho básico, né? Preto, Básico, pronto. assim, básico, com tanto de broche, conhecimento. Sandalinha da Lu. Pretinho, tem que ser baixinho assim, gente, porque a gente anda Anda o muito dia todo. o dia todo e tem que ser bem confortável. Agora sim, vamos tomar café que a gente tá com fome. Olha o café da manhã aqui do hotel. Tem algumas coisinhas. Meu iogurte natural que eu gosto. Integral, omelete, pãozinho. Vamos ver o que tem aqui. Molho de cachorro-quente, ovos. Massa, carboidrato, que mais? Bolinho, mais massa, mais pão integral, gosto desse pão, geleia, banana, que eu já vou pegar uma, granola, Ludmilla. Peguei um iogurte para levar pro seminário, uma bananinha, café da manhã, omelete de ovos mexido, um pouquinho de molho de salsicha, pãozinho integral, suquinho detox. Vamos tomar café da manhã. É isso, gente. Tô com fome. Acabei de chegar aqui. Já estou com a minha credencial. Agora a gente vai assistir orientações. Vai começar 11 horas agora. Não sei por quê, mas minha cabeça tá tão estranha aqui, gente. Eu, hein? Olha que lindo. Bom que eu tirei foto aqui. Só que eu tirei do lado de cá, né? Tá começando a encher. Daqui a pouco eu vou ficar cheio mesmo. Morrendo de vergonha conversando com o seu iPhone na mão. Já acabou a aula, uma das aulas, né? Agora a gente está aqui vendo os novos lançamentos, Animais 3D, o creme 4 em 1, o creme baixo dos olhos. É muito lindo. O que mais que tem aqui? Todos os produtos de pele da Mary Kay, para idades mais avançadas, Animais 3D, o kit microderma. Botânico, muita coisa. Olha uma princesa ali. Minha companheira. Escovinha, gente, tá de promoção. Este mês, essa escovinha com todo o kit. Animais 3D, maravilhoso. Tem esse lencinho que tá dentro da minha bolsa, que ele tira toda a velocidade. Deixa marcar a edificação e tal. Enfim, estamos aqui. Tem muita gente, todo mundo faz fila pra mim. Na segunda aula, hoje vai ter poucas orientações, dá vontade de estar em duas salas ao mesmo tempo, porque gente, a quer gente aprender fizer um sobre comparativo com fragrância, casos, os tipos de e a gente fragrância, vai como colocar um entender, extremo, que a gente enfim. estava falando, Meu Deus, que é a família por que eu não Schindler, vim antes? oriental e amadeirada. Almoço de hoje. Batata frita com cheddar, e maionese, refrigerante. Aqui é muito caro, gente, para almoçar. Então a gente acaba fazendo um lanchinho, jantando à noite lá no shopping. Sabe como que é só isso?
R$24 mais um refrigerante, porque consulta é 28. Enfim, vida que segue, vamos comer batata. Gente, depois de horas, a limusine tá chegando com as diretoras e as nacionais. Uma limusine maravilhosa. E no carro a gente bebendo. Ai, meu Deus, não sei se eu vou conseguir mostrar, que agora eu tô vendo. Olha que a gente. É muita gente, olha o tanto de gente com vestido longo. Ai, que chique. Tenta mostrar, calma.
Enfim, eu acho que eles estão acostumados com pessoas ricas e as pessoas não fazem questão de 50 centavos, de 10 centavos. Mas eu faço. Eu falo de 10 centavos, não sei se é gente. 10 centavos você não passa em muitos lugares. Não vou aborrecer com isso e agora vou jantar, que é isso que importa. Bora lá. Da última vez que eu comi nesse restaurante maravilhoso, Vivendo de Camarão, a Ludmilla pediu, né? Esse estrogonofe de camarão. Perfeito. E sempre vem batata palha, só que aí eu pedi batata frita, porque eu sou esse tipo de gente. Gente, maravilhoso. Muito bom. Vou jantar aqui agora. Gente, estava indo dormir sem falar nada com vocês. Estava ali resolvendo esse meu cabelo. Vou rodar uma meia aqui para amanhã ele ficar todo cacheado. Mas antes, vou despedir de vocês. Eu cheguei do hotel. Já cheguei do shopping, depois que jantei, pedi uma limonada, depois a gente tomou uma casquinha. Depois eu fui no banco resolver algumas coisas. Agora sim, tô aqui no hotel, já arrumei minha mala. Amanhã vamos embora, direto do evento pra Belo Horizonte. E agora, amiga, é descansar, porque amanhã vamos ter que acordar bem cedo, porque o evento lá vai começar às 8h30, vamos sair daqui às 7h30. Então, é isso. Hoje o dia foi assim, de comemorar a vitória de outras pessoas. E feliz é a pessoa que fica feliz com a felicidade da outra, né? E a gente se emocionou muito, ficamos muito felizes, nos inspiramos bastante com pessoas que chegam lá, que chegaram lá. E é isso, deixa meu like, se inscreve no canal aqui embaixo. Pra você que não tá entendendo nada, estou aqui em São Paulo 3 dias. Tenho 2 vídeos anteriores, e esse é o 3º vídeo dessa saga aqui. Amanhã eu volto mais pra gravar o último dia. E enfim, voltando para casa. Então, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo. E agora sim, eu vou embora. Beijo, tudo de bom e curta muito o vídeo, tá? Tô sempre também lá no meu Instagram, que é blog da Beautiful. Quem tá lá, viu os eventos, tudo de primeira mão. Então é só correr para me seguir, tá bom? Beijos, até o próximo vlog. Tchau, que minha cara... Gente, tô toda vermelha. Tchau.